O aumento do consumo de drogas é observado mundialmente. Em Alagoas não é diferente. O binômio droga-crime está presente em diversos processos que tramitam no judiciário. Como penalizar o criminoso e tratar quem depende da droga? A Ordem dos Advogados do Brasil, em Alagoas, criou uma comissão inédita, responsável por elaborar métodos de enfrentamento à violência pelo uso e tráfico de entorpecentes. Eu conversei com o presidente desta comissão. Isso mesmo. Sobre o assunto, eu vou conversar agora com o advogado Rony Reiner, que ele é presidente da Comissão de Justiça Terapêutica sobre Drogas da OAB Alagoas. Seja bem-vindo, doutor Rony. Qual o objetivo dessa comissão e por quem ela é composta? Bom dia, Lídia. Bom dia, telespectadores da TV Justiça. A Justiça Terapêutica ela nasceu com o objetivo de possibilitar ao infrator, usuário de drogas, a compreensão que ele tem dos problemas. Um problema legal e um problema de saúde correlacionado com a dependência química. O nosso objetivo, diante do aumento da criminalidade concernente ao uso de drogas, é fazer com que, em certos benefícios legais, seja aplicada uma medida terapêutica que possa vir a tratar essa dependência química. A Comissão de Justiça Terapêutica é composta por sete advogados inscritos na OAB Alagoas, todos eles comprometidos com a causa da dependência química, todos eles com uma especialidade na dependência química e que venha agregar e ajudar nesse enfrentamento a esse binômio existente entre drogas e crimes. A OAB de Alagoas é pioneira entre as ordens do país. Por que essa iniciativa? Os números acerca dessa problemática são muito preocupantes aqui no estado? E um inchaço no sistema prisional. Então, viu que não existia, no momento, políticas públicas suficientes dentro da organização do Poder Judiciário para fazer essa contraposição. E foi nesse intuito que a OAB Alagoas teve a sensibilidade, através de seu presidente Omar Coelho, para a implantação e a composição dessa Comissão de Justiça Terapêutica sobre Drogas da OAB Alagoas. Como vai funcionar o trabalho da comissão efetivamente? A linha de atuação da Justiça Terapêutica sobre Drogas da OAB Alagoas, ela tem aplicação imediata no direito criminal, ela vai auxiliar ao magistrado, junto de uma equipe multidisciplinar, a ter a consciência na sua valoração, na hora que ele for decidir o melhor cunho terapêutico que ele vai fazer naquela medida. Sabe-se hoje que os magistrados, eles não têm, não por desconhecimento de causa, mas que ele não tem a condição de dar o cunho terapêutico exato para o que o caso precisa, necessita. A comissão deve auxiliar no tratamento de dependentes químicos. E de que forma ela deve também auxiliar na área jurídica? A comissão ela tem um intuito de formar dentro do Tribunal de Justiça do Estado de Alagoas, incentivar a criação de uma comissão de justiça terapêutica composta por magistrados, propiciar a capacitação tanto de magistrados quanto dos serventuários da justiça no tema de justiça terapêutica e no tema de drogas, de dependência química. Hoje sabemos que a dependência química é catalogada pela Organização Mundial de Saúde como doença. Então, além de fiscalizar, além de propiciar capacitação, a justiça terapêutica, junto com a equipe multidisciplinar composta por essa comissão, ela vem fazer uma análise de cada caso individualizado para ver onde pode ser oferecido e ofertado o projeto de justiça terapêutica. Obrigada pela participação, doutor Rony. E o Em Dia com a Justiça termina aqui. No próximo sábado, a gente volta a se encontrar. Até lá!